Gente, boa tarde. Ontem eu falei, anteontem, não, ontem, ontem eu falei da Nina Hagen, né? 82 foi o ano das novidades, né? E novidades femininas. E aqui no caso, Lori Anderson, uma compositora, música estadunidense, né? Quase tudo que eu tinha vinha da Inglaterra, da Europa, de modo geral. Então, uma das poucas coisas que eu tenho nessa época dos Estados Unidos. Da mesma forma que a Nina Hagen, a palavra-chave aqui é vanguarda, né? Uma música de vanguarda. Eu comprei com base em indicações de amigos, né? Também li uma matéria sobre ela na Folha Ilustrada. E esse disco não é o primeiro da Lori Anderson. E se não me engano, né? Isso para mim não está claro até hoje. É mais uma coletânea de uma série de shows que ela deu, chamada United States, que também tem em vinil, são quatro ou cinco vinis, eu não possuo essa obra, né? E aqui diz, né? Big Size, canções do United States de 1 a 4, né? 1 a 4 é função do fuso horário, mas são quatro ou cinco discos. E assim, o impacto não só no som, como visual muito grande. Eu não tenho muita coisa para falar, né? Esse disco na época eu gostei demais, achei muito bacana a capa, achei legal demais a concepção. É um som que tem um peso eletrônico, né? Tá aqui um encarte. E encarte com letras, né? Que pra gente é sempre ótimo, né? Você ter a oportunidade de entender do que se trata, né? De saber. Pelas músicas, pelo som, né? A impressão que dá que é um negócio mais ou menos crítico do mundo contemporâneo, do mundo moderno, né? Dos Estados Unidos especificamente. Mas eu nunca me aprofundei mais nas letras. Aliás, nunca foi muito a minha preocupação. Primeiro, pela minha dificuldade com o inglês na época, o inglês muito básico, né? Não dava para entender. Segundo, que verso já é mais difícil do que prosa, né? Ainda mais em outra língua. E nem sempre quem escreve é claro, né? Eu vou colocar, a capa está bem conservada, mas a folha de plástico, né, por dentro, a capa interna já está destroçando. Então tem que providenciar para trocar. Né, porque fica cheio desses papelzinhos aí plástico lá que já tá rompendo. A primeira música chama From the Air, né, do espaço do ar, né. This is the record of the time.
Se a Nina Hagen já é um pouco inacessível ou estranha, a Laurie Anderson bem mais, né? Embora o impacto dela das duas foi mais ou menos na mesma proporção. Os próximos discos da Laurie Anderson são bem mais acessíveis, né? Home of the Brave, que também virou um filme, e depois Shark's Day. Shark's Day, Peter Gabriel canta, tem mais gente que canta em Shark's Day. Já é um disco bem mais fácil, os dois foram vendidos no Brasil. Em 80, lançados no Brasil, em 89 assisti um show dela no Canecão, gostei, mas também não tinha essa estrutura do United States e Home of the Brave. Depois disso eu não acompanhei mais a carreira, sei que ela lançou mais discos, CDs. No Brasil foi lançado mais um, sei o que, of Angels. Strange Angels, né? Isso depois dela ter vindo aqui. Depois eu não tive mais notícia. A Laurie Anderson foi casada com o Lou Reed, do Velvet Underground, né? Então ela é viúva do Lou Reed. Esse disco ele é bem soturno, olha a segunda faixa. Eu acho ele muito bom, muito interessante, muito diferente, né? Lógico que tem uma faixa ou outra que é um pouquinho mais irritante. Deve ser razoavelmente difícil de encontrar hoje em dia, não sei, é possível que sempre nas capitais, né? Principalmente São Paulo, deve ter nos sebos. Já vi em CD para vender fora do Brasil. Não sei se tem relançamento 180 gramas, talvez não. Não sei se é fácil encontrar o vinil lá fora, não é? Caso você queira conhecer a Laurie Anderson, eu recomendo esse, o Home of the Brave, Shark's Day. E talvez o United States, que eu não tenho, mas como são quatro ou cinco discos, talvez seja uma obra ainda mais difícil de assimilar. Eu vou colocar a primeira faixa do segundo lado, o Superman, que é uma faixa que eu gosto também. Ela é dedicada a Jules Massenet, que foi um dos pioneiros da música eletrônica, né? Lá nos anos 20 do século passado. Is anybody home?
it okay? Who is this really? And the voice said, this is the hand. Vocês que era raro conseguir informação nessa época, olha o hábito que a gente tinha de fazer. Eu tinha, outras pessoas tinham. A gente cortava, né, as matérias que saíam e guardava dentro do disco. Agora que eu estou olhando isso. Aí, ilustrada, exatamente como eu falei. A Folha de São Paulo já foi um ótimo jornal, excelente jornal nesse país, principalmente no aspecto cultural. Político também. Aí isso é passado. Bom, então tá aí, gente. Quem conhecia Lauren Anderson, música de vanguarda dos Estados Unidos da década de 80. Um abraço para vocês, até amanhã.